cheio de mel, hein? Mostra ele escorrendo. É, olha esse favo de mel aqui, que delícia. Cheio de abelha. Ó, que favo bonito. Mas tá tudo sem equipamento. Ó, o último favo que nós estamos tirando do cupim. Ó, pra quem não conhece, aqui é zangão, ó. Ó, meu pai tá tentando achar a abelha rainha pra colocar dentro da caixa. Ó, meu pai segurando a abelha rainha. Olha o tanto de abelha. Alguém precisar, temos mel no favo, o número de telefone vai ficar aí, ó. É só chamar.